são venenosos. Está quente! Vai. Tá ali, tá? É o cabete. Morto na perna. Já deu uma. Chegou? Lá no fundo. Onde tá, Sérgio? Morto! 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 Noel morreu, pode vir. Aí tá. Não. Então vai, põe isso bem que eu... Não tá, ele tá bem pra frente. Aonde? Tem dos dois lados. Tem dos dois lados.
Vai, vai, vai! Morto! Pegou o cabege. Vai, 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 vai. Tem alguém lá no canto. Aqui, ó. Só pegar lá. Nossa, tá aqui. Não, tá aqui. Tá bem protegido ali. Morto. Morto, mano. Morto. Não vi janela nenhuma. Não, porque o cara saiu, né? Eu tava tirando ali, ó. Olha! Caralho! Na janela? Tem que ganhar lá, velho. Não, já vi. Pega na janela, Matheus! Ricochete tá doendo, velho. Ganhei. Peguei um cara, peguei um cara. Ele tá na janela lá, com a cara na janela. Tem que pegar o cara na janela lá, ó. Peguei, matei ele. Da janela? Matei. Suporte dele. Peguei mais. Cabelo está no meio. Na portinha no meio. Vai que meu acabou. Morto! Como é que eu vou fazer? Ele vai aparecer lá na frente. O cartão no poste aí. Segura o cabelo, segura o cabelo. O cabelo tá no meio ainda. Morto! Nossa. Tá do canto. Atrás do bagulho de ferro lá. Atrás, ele tá. Morto! Morto! Ele tá no canto. Eu ganhar aquela quina aqui, tá livre aí, Matheus? Aí já é, aqui é meu. Aqui, ó. Falhou aí. É minha. Nosso portão. Nossa! Tá bonito de ver.
Chegou. Vai, Beto! Morto! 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 Tô morto. Vamos subir, porra! Agora o bicho vai pegar!